A expressão de uma pessoa se constrói de várias formas. E agora, o que está em evidência ajudando nessa construção são as sobrancelhas. Por isso, o SENAC lançou o curso de micropigmentação mais completo do mercado e que vai possibilitar ótimos rendimentos para você. Nesse curso, você aprende tudo sobre visagismo e micropigmentação, com as técnicas executadas com dermógrafo e tebori. Tudo isso com o conceito de beleza integrada que só o SENAC tem. As sobrancelhas dos seus clientes vão ficar perfeitas, compondo o look desejado e, ao mesmo tempo, vão ganhar o destaque que elas merecem. Venha pensar a beleza em seu conjunto usando o novo conceito de beleza integrada do SENAC. Um olhar do todo, entendendo o contexto do cliente e a intenção para criarmos cada look. Estamos esperando por você e o mercado também. Clique no link para saber mais sobre esse curso. Beleza integrada. Um novo jeito de aprender, o jeito certo de surpreender.